Incêndio e armazém Patrimônio Estado Tassitolo tamba circuito eletricidade. Presidente da Autoridade de Proteção Civil, Superintendente Ismael da Costa Babo Hateten, incêndio nebe acontece em armazém Patrimônio Estado e a área Tassitolo, terça kalang ne, tamba afeta o circuito eletricidade. Tu hato elet ba publik, kata ka acontece o kala na por volta da meia-noite, e a área Tassitolo, e retan incêndio boa tira, vai ter armazém Estado Ninian. E armazém, né, e lá, o graça maromak Ninian, e lá ia impacto da vítima humano. Mas veio o acontecimento de né, sai moça lição boa tira, vai ter outro, e moça com certeza acontece, né, e orçamento Estado moça afeta. E quando o acontecimento acontece em Urcalan, e tem a equipa, a Autoridade de Proteção Civil, Liliu, Direção Nacional de Bombeiros, responde imediato e apoiamos a população e a consegue combater e amate aí. E quando o a situação controlada e a treino, e a Proteção Civil, se a o insato na minha equipe, de halo toque investigação para identificar minha. Afeta a sua cinema que vai incêndio. Mas bem, preliminar informa de por circuito de eletricidade, o Rono Nema que provoca incêndio vai ter armazém. Ismael Babo Hateten, quando o motivo se acontecimento incêndio, né? Equipa se halohela investigação, o de buca Hatene motivo, né? O se circuito de eletricidade, que o indivíduo Roma. Ismael da Costa Babo, o sua comunidade, o de Timor Laran, tem que a consciência a tu halo prevenção, labele sunurai arbiro, labele halimar ho ahi. Mai bet tengki hamate kontador elektrisidade moloksai tambah agora lorong manas no animbot Juan Carlos Tomeda Silva GMN.